móveis, eletrodomésticos, roupas femininas, masculinas e infantis. São diversos itens arrecadados pelo bazar do Asilo São Vicente de Araçatuba, para vender para a comunidade por um preço mais acessível e conseguir recursos para manter o trabalho na entidade. Aqui no Asilo São Vicente, quando a gente contribui com um bazar, a gente ajuda duas vezes, porque a gente ajuda as pessoas que vão comprar, porque elas não têm dinheiro de comprar numa loja um utensílio novo, e a gente sabe que aqui a renda é 100% convertida para o asilo, então a gente ajuda dois em um. Toda a renda obtida no bazar com roupas, calçados e demais itens doados pela população é 100% revertida para o cuidado com os 50 idosos acolhidos no abrigo. As verbas que nós temos, seja de aposentadoria, seja de convênio, ela cobre no máximo 60% da nossa despesa. Nós temos uma despesa mais ou menos de R$150 mil por mês, né? Então, a gente tem que correr atrás de 50, 60 até 70 mil reais por mês para cobrir. E o bazar é uma dessas fontes de renda. Ele funciona com doações. A população nos doa roupas usadas, equipamento eletrônico, móvel, e aí é feita uma avaliação e vendido à população, né? E tem nos ajudado bastante. Além do brechó, eventos e mobilizações são realizados ao longo do ano para a arrecadação. Mensalmente nós temos o flashback, tá? Normalmente segundo sábado de cada mês. Além do flashback, nós temos almoço que nós realizamos. Dia 26 de março já teremos o próximo. Fazemos também com nossos voluntários pães, bolo, bolachinhas também, que é vendido aqui, que nos ajuda também. Então, evento de tudo aquilo que a gente é possível fazer, a gente tem feito. A entidade acolhe idosos desde 1950 no município. Quem tiver interesse em ajudar pode contribuir com doações para o brechó ou colaborar financeiramente através do Pix. Também é possível ir até a sede do asilo no bairro São Vicente, em Araçatuba.